crime horroroso entre Florestópolis e Porecatu. O corpo do homem estava com as mãos e os braços amarrados. A vítima, que levou um tiro no rosto, ainda teve o corpo incendiado. O cadáver foi encontrado em uma área rural, entre as cidades de Florestópolis e Porecatu, a mais ou menos 75 quilômetros de Londrina. A irmã de Fábio Júnior Gianfelice o reconheceu no local do crime. Segundo informações, a vítima usava drogas e estava sendo ameaçada de morte. O homem chegou a morar no Jardim Ana Rosa, em Cambé, mas não era conhecido da polícia da região. Olha só, mais uma vítima, né, da violência. Se você for analisar direitinho, grande parte, se não a grande maioria dos casos de violência estão relacionados com as drogas, se não com o tráfico, com o uso. Raramente a gente vê um caso como aconteceu ontem em Londrina, que nós mostramos agora há pouco, daquele senhor que foi vítima ali de uma tentativa de homicídio por um crime passional. Na grande maioria das vezes, a violência está intimamente ligada com as drogas. E é preciso considerar que o Brasil não fabrica droga, que o Brasil traz de fora. Enquanto as nossas fronteiras estiverem abertas como estão, a violência aqui não vai diminuir. E mais, enquanto o tráfico de drogas interessar para gente importante, a violência não vai diminuir. Por que que eu falo interessar para gente importante? Vamos lembrar, o traficante que foi preso em um prédio de luxo, na Gleba Palhano, que tinha avião e tudo mais. O traficante que conseguiu fugir lá em Piraí do Sul ontem, com 91 quilos de drogas. Nós mostramos no programa de ontem, mas na verdade foi antes de ontem, à noite. 91 quilos de cocaína pura, avião em nome de uma empresa lá da cidade de Toledo. Enquanto a gente tiver deputados andando em aviões de traficantes, deputados donos de aviões, de helicópteros de traficante, né, como foi naquele caso lá de Minas Gerais, que o único que não tinha culpa no cartório era o dono do helicóptero, né? Porque o funcionário era dele, o helicóptero era dele, a fazenda era dele, tudo era do político, só a droga que não era. Então, quer dizer, algo me diz que há uma blindagem muito grande e não há vontade política de acabar com o tráfico. Porque até na Colômbia, que é produtora de droga, foi dado um choque no tráfico, né? É lógico que reservadas as proporções, mas lá diminuiu muito. Por quê? Porque teve vontade política. E aqui? Ninguém vai fazer nada? Vai ficar do jeito que está? Solta, dá estrutura para a Polícia Federal trabalhar, bota o Exército, né? Tem gente querendo botar na rua aí para calar a boca do povo, bota as Forças Armadas para segurar a entrada da droga nas fronteiras. Isso é questão de segurança nacional, poxa vida, né? Bota a polícia com liberdade para trabalhar, para você ver. Mas eu vou te dizer, acabar não vai, mas diminui 90% da noite para o dia. A pergunta é, isso é importante para alguns que pedem os nossos votos por aí? É só para ajudar, para convidar você a pensar. Nada, nenhum poder se mantém tão forte quanto o tráfico de drogas se não tiver gente importante por trás. Achou ruim? Pronto, falei. Dane-se, não gostou? Ó, rugas de preocupação.